pessoal, é muito bom estarmos juntos mais uma vez para dividirmos momentos especiais e divertidos, porque no nosso programa o que não falta é a animação. Você deve estar se perguntando o porquê de toda essa produção. Bem, nós estamos no acampamento da terceira idade. E se você acha que o pessoal aqui não dá conta do recado, se engana. Confira um pouco de tudo que fizemos nestes dias. Isso é louvo a Deus, moçada! Aqui, ó! Gente, terminou a sessão cinema e vamos ver o que é que essa moçada aprendeu com o filme. Tudo bom? Tudo bom. Fala aqui pra gente, pro pessoal de casa, o que foi que a senhora aprendeu com esse filme? Ó, o filme, né, O Fazendeiro e Deus, aprendi muito a exercitar a fé, pra nós aprendermos a confiar em Deus, né, que Deus é o Deus do milagre. Aí eu aprendi muitas coisas, muitas lições boas que ele tem. Ele, a esposa, coisas só boas que a gente tem que aproveitar ali. Sobre a palavra de Deus, sobre a fé, sobre crer. É muito bom. Um testemunho de fé. Muita fé, muita perseverança e muito amor pela família. Pastora, qual é a importância das atividades para a terceira idade? Atividade, principalmente na água, tira dor no corpo, traz motivação, tira depressão, traz a alegria deles de viver. Você pode ver ali como elas brincam, como criança mesmo, restaura a alegria de viver deles, a alegria do Senhor dá a eles. E como é trabalhar com a terceira idade? É super gratificante, porque se cumpre na nossa vida o que diz a palavra de Deus, que é nós aprendemos os mais novos com os mais velhos. E a alegria deles, a disposição deles, nos dá motivação para amá-los e investir neles cada vez mais. A senhora tem costume de fazer atividade física? Não, mas vou começar a fazer. Depois que veio do acampamento, que veio para o acampamento? Adorei, vou continuar. O senhor tem costume de fazer atividade física? Não muito. Eu faço umas pequenas caminhadas perto da minha casa. Eu moro lá no bairro Cidade Nova, na Avenida José Cândido da Silveira. Eu dou umas caminhadas por lá de vez em quando. E jogo meu futebol fim de semana, né? Claro, não pode deixar de ser. O senhor gostou do acampamento da terceira idade? Olha, é o primeiro que eu estou fazendo aqui com a Batista da Lagoinha. E eu estou achando ótimo, né? É um lugar assim prazeroso, maravilhoso. No acampamento da melhor idade, ninguém ficou parado. Foram 4 dias de muita união, adoração, lazer e aprendizado. Os participantes se envolveram com tudo que foi proposto. Oficinas, esportes, cinema e muita festa, é claro. Verdade, está dentro de mim, eu vou dar.